eu tô aqui para um vídeo, já sabem, né? Deixa eu mostrar os ingredientes. Então, eu vou fazer uma slime, gente. E adivinha que cor? Azul, né, gente? Aqui temos o pote, água boricada e bicarbonato. Não, água boricada e bicarbonato. Então, vamos começar a slime logo aqui. Eu tô ansiosa. Deixa o like aí, gente, porque eu adoro likes. E adoro inscritos. Então, vamos começar agora. Que isso? Meu Deus do céu. Eu vou pedir a produção para botar aqui rapidinho. Voltei, gente, aqui. Ó, agora saiu. Vamos botar a cola. Misericórdia. Vamos botar. Tá bom. Agora. Não, agora não é colher, não. Agora é tinta. Tinta seca, meu Deus. Vou botar seca. Vou botar um pouquinho na colher, porque eu não sou daquelas. Olha. Vou botar. Ai, eu vou deixar o azul bebê, gente. Fecha a porta do carro, por favor, que é. Gente, ó. Fecha a porta do Como carro, por favor, pra mim. Está azulzinha. Bem azulzinha. Mas eu vou botar mais. Tá, não sei mais o que eu faço. Porque a colher agora tá suja. Tá bom, né, gente? Acho que já tá bom de... me gripar aqui. Meu Deus do céu, aqui, ó. Vamos lá, mexendo. Na mesma cor quase. Porque, olha só. Agora a gente vai botar água boricada. Ó, água boricadíssima. Só 2 gotas e mexer. Gente do céu. Eu vou botar esse aqui agora, porque água boricada é só pra ativar. Acho que tá bom. Não tá bom, não. Eu sou muito pouco exagerada. Fica ativado logo o negócio. Tá, não está. Cadê aqui? Ativar! Vai, Lulu. 1, 2, 3, ativar! Vamos lá, gente. Tem que pegar no pouco. Olha como tá azulzinho. Tá coisa na frente aqui. Deixa eu esmagar essas bolinhas. Vai pegar no copo. Tomara que pegue. A gente tá tudo na frente. Aqui mexe doeu. Olha como tá, gente. Não tá pegando. Ele ainda tá mole. Super mole. E eu vou botar ativador. Calma aí. Vamos ver se o ativador pelo menos ativa.
Ó, o ativador tá ativando. O ativador tá ativando. Ele tá fazendo um redemoinho de quadrado. Olha, gente, ainda tá mole, mas... Ó. As desajeitadas. Vamos lá. Deixar aqui. Eu acho que vai precisar de mais ativador. U. Agora vai ativar, com certeza. Esse tanto de ativador. Olha, a gente não tá pegando ainda. Eu no pote de manteiga. Vamos botar mais um pouquinho de bórax. Isso é bórax? Bicarbonato. Esqueci, gente. Não desse não é bórax. Entre da roda. Agora vai ativar. Meu Deus. É muito... Vamos lá. Acho que já tá na hora de pegar na mão. Eu vou pegar na mão até agora. Acho que não tá na hora de pegar na mão. Deixa eu botar aqui. Já pegar na mão. Eu acho que... Não vou nem falar. Acho que já tá na hora mesmo de pegar na mão. Peguei pedaço e pedaço, gente. Ó. Ai, meu Deus, não sei se tá na hora mesmo. Ai, essa já tá pronta, gente. Ó. Muito bom, gente. Slime é bom? Comenta aí. Se isso é ruim, você fala, slime é ruim. Se isso é bom, você fala, slime é bom. Primeiro pedaço, né? O pedaço é um pedação. Ai. Vamos pro segundo pedaço. Ai. Esse segundo pedaço tá ficando difícil. Mas ativou também. É tão simples, gente, ó. Calma aí, vou fazer o barulhinho, né? Está ótimo. Eu vou juntar com essa agora. Tá ficando marzinho. Só falta mais esse aqui. Esse pouco aqui. Tá com um pouco de cola ainda. Lá do fundo. Eu raspei do fundo. Agora vai ser difícil de ativar isso. Pessoal, volto com vocês quando tiver esse slime toda prontinha. Gente! Tá. Que bolha grande. Calma aí, vamos tirar esses pedacinhos de tinta. Olha, gente, eu vou fazer uma bolha gigante. Tentar. É muito bom. Mentira. Tem que slime tá muito boa, só ficou um pouquinho dura. Mas tá ótimo, ó. Eu vou tentar fazer uma bolha de novo. É bom, né? Ó, gente.
Tá sujo aqui. Tinta. Vai ter muitas visualizações, tomara. E likes também. Uma cobra azul, gente. Tá ótima a minha slime, gente. Eu adorei. Eu vou raspar um pouco aqui, né? Aê. Raspei. Eu não tô com cadeira, gente. Eu tô assim, ó. E está na mesa, ó. Na mesinha. Ó, eu estou assim, simplesmente assim. Gente, minha cola aqui, ó. Eu vou guardar pro próximo vídeo que eu fazer. E também vou fazer um vídeo muito legal de rico versus pobre, já. Mas não vai ser hoje, vai ser, não sei, outro dia, não sei. Então, gente, foi isso. Espero que tenham gostado. Se inscrevam assim aí no canal, ative o sininho e deixe o like. Tchau!